da Liberdade 2023, um grande destaque. Bernardo Santoro, que ontem esteve aqui presente na Câmara Municipal de Vereadores de Porto Alegre, dando uma palestra extremamente esclarecedora, o que é concessão, o que é PP, o que é privado. Isso ontem foi um show. Mas hoje, o que podemos esperar desse grande evento aqui, o Fórum da Liberdade 2023? Bem, o Fórum da Liberdade é o mais tradicional fórum em defesa dos princípios e valores da democracia e da liberdade no Brasil. Já são mais de 30 anos, quase 40, em defesa daqueles princípios que vão fazer com que o Brasil possa sair de um estado de dificuldade na hora de fazer esse aumento de produtividade, esse regramento de segurança jurídica, que tanto é necessário para que o Brasil possa crescer, porque o crescimento de um país se faz através de liberdade econômica e segurança jurídica, e não através de um Estado inchado e de um Estado que supostamente poderia ser um propulsor do crescimento. O Estado nunca consegue fazer isso. O Estado toma de um lado para poder dar para outra pessoa, enquanto que a produção livre, ela agrega, ela soma, né? Já o Estado, ele trabalha com soma zero e tira de um para dar para outro. São esses princípios e valores que o Fórum da Liberdade defende, que eu defendo, e é por isso que sempre tento, todo ano, fazer o esforço de estar aqui com outras pessoas que compartilham esses princípios e valores comigo. E que bom que esse Fórum da Liberdade é sempre na nossa querida Porto Alegre, no nosso querido Rio Grande do Sul, terra do meu pai, terra dos meus avós, e que eu sempre me sinto tão bem-vindo quando venho aqui. Doutor Bernardo, a gente sabe que a democracia depende da liberdade, a liberdade depende da democracia. São os dois grandes pilares que oxigenam a humanidade, não é isso? Sem dúvida nenhuma, com a democracia e com a liberdade, nós temos a plenitude do indivíduo, podendo buscar a sua felicidade a partir dos seus princípios e valores. Quando você tem democracia e quando você tem liberdade, você cria para o ser humano a capacidade de buscar os seus projetos de vida, de ser feliz. E isso, na verdade, é o que nós precisamos construir enquanto sociedade, a possibilidade de cada um, dentro das suas limitações, das suas qualidades, buscar a sua felicidade e seus projetos pessoais, desde que, obviamente, respeite o indivíduo, respeite o próximo. Bom, uma mensagem para os jovens, para os profissionais liberais que vêm buscar subsídio, luzes para as discussões. Às vezes parece que nós estamos num momento do Brasil difícil por conta de resultados eleitorais recentes, por conta de atitudes que o governo federal tem tomado, de aumento de carga tributária, de aumento da burocracia, e isso pode trazer um certo desânimo para o jovem. Mas eu quero dizer para o jovem que está nos assistindo e nos ouvindo o seguinte: não desistam do Brasil, porque o Brasil é muito maior do que as pessoas que hoje estão cuidando dele. Eles passam, mas o que não pode passar é a nossa vontade de buscar um Brasil democrático e livre. Que sirvam as façanhas do Fórum da Liberdade 2023 aqui na PUC, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Parabéns ao Instituto de Estudos Empresariais por mais um belo Fórum da Liberdade. Conte sempre com o meu apoio.